Ada lima. Tens bom? Estou a meter o vestido. Epá, não acredito. Thank you.
Af. Ora, vitória! Mandou fora. Epa. Vitória! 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 Ah!
Bora! Boa! Boa, Dani! Para a vitória! Segunda bola! Segunda bola! É nossa, bora! Para Fiol! Bora, bora, bora! Bora, vitória! Bora, jogo! Bora, jogo! Bora, jogo! Bora, Thank you.
fosse que a semana. Bora, Vitória! Bora, Vitória! Bora lá, Miu!
Então. Ai. Bora lá, boys!
Thank you.
Guarda capi! Vittorie! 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 Barova! Lopoli! Tiago, fecha ao meio! Bora, filho!
Ó, Vieira. Não, não sei se não. Não, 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 não. Não,
Passa, tira. Isso. Thank you.